hoje o nosso vídeo é diferente. É um vlog, mas é um vlog de moda. Estou aqui na Irlanda. É uma feira de atacado que acontece em Londres duas vezes por ano. E é mostrando as novidades outono e inverno 2018-2019. Vocês estão entrando aí no outono e inverno agora em 2018, mas daqui a 6 meses aqui na Inglaterra já vai ser inverno novamente. Então essas tendências que eu vou mostrar para vocês hoje é o que nós vamos usar aí no Brasil a partir de março de 2019. Para as seguidoras que me acompanham aqui na Europa e no Reino Unido, é uma forma também delas saberem o que é que vai ser usado na próxima temporada. Então hoje vai ter workshop sobre moda, vai ter desfile e eu vou tentar mostrar um pouco para vocês também dos stands. E eu espero que vocês gostem do vlog. Se vocês gostaram, ó, dá aquele joinha, compartilha com suas amigas que gostam de moda também. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve para fazer parte da nossa família. Vamos lá fazer um passeio fashion aqui em Londres comigo. Gente, eu dei uma paradinha agora, eu vou assistir um workshop bem legal aqui com uma stylist bem famosa aqui de Londres e ela vai falar sobre a importância do guarda-roupa cápsula, como a gente montar um guarda-roupa mais inteligente. A palestra é toda em inglês, mas depois eu vou tentar escrever alguma coisa para vocês, estarem entendendo um pouco mais. The importance of building a cool capsule wardrobe. Put your hands up if you know what a capsule wardrobe is. A capsule wardrobe was originally curated by a lady who had a designer shop in the West End in the 1970s, and it was called Wardrobe. And she understood that not everybody needed a ton of stuff in their wardrobe to look good. And actually, it's true. And in fact, you can look a lot more stylish when you have a lot less to think about. So what a capsule wardrobe is key pieces that you can mix and match that are interchangeable so that you can create different looks. But more importantly is it's very, very crucial that you know what your body type is. Now we'll be right back.
Gente, eu saí lá do evento, tô no ônibus aqui de Londres, aquele ônibus assim, vermelho. E eu vou tentar ir lá no Ilha no Café, que fica aqui próximo do lugar que eu fui do evento. Esse é um dos cafés mais famosos no Instagram, vou deixar imagens pra vocês. Todo mundo tá indo lá nesse café, eu ainda não fui, então vou ver se eu consigo hoje. Uma amiga minha foi, só que tem que fazer fila, porque todo mundo quer ir nesse lugar. Mas aí vamos ver o que é que vai dar. Vou lá ver, se tiver a fila muito grande, eu desisto, tento vir outro dia. Desci na estação do Prince of Wales Gate, que aqui atrás fica o Hyde Park. E aí eu vou seguir nessa rua agora. A rua tá deserta, mas aqui é uma área bem forte de Londres. Só ficar assim mesmo que vive aqui. Eu acho muito bonitinho essas casinhas. A caminho do café, olha o que eu achei. Essa rua, que coisa mais fofa. Gente, acabei de encontrar o café e olha só, fica na rua da Harrods. Eu já tinha vindo aqui na Harrods, mas eu não sabia que o café era aqui. Pra quem não sabe, essa loja é uma loja de departamento de luxo aqui de Londres, muito antiga, muito conhecida, é tipo um ponto turístico aqui da cidade. Então a Harrods fica aqui pra trás e aqui é o café. Aí, ó. Gente, é tão busy aqui dentro, tá lotado, mas é uma fofura esse café, muito lindo. Esperem por aqui, porque próximo a Harrods, ao bolinho que eu comi, de raspberry e o café, foi um cappuccino, eu paguei 10 libras. Gente, aqui é a loja de departamento que eu falei, a Harrods, essa loja aqui inteira, aqui em cima. Beijão pra todos vocês e até o próximo vídeo. Bye!